Washington, é o presidente de Estados Unidos, Donald Trump, elegirá Mananão Ruiz para o Tribunal Supremo, uma decisão que previsivelmente ampliará a hegemonia conservadora em La Corte Y que pode influir em o futuro do país durante décadas. Tras la jubilação do magistrado centrista do Tribunal Supremo Anthony Kennedy, o passado 27 de junho, o magnate se prepara para dar uno de esos golpes de efeito que luego emplea recorrentemente em seus mítines. Temos que eleger a uno que vai a estar 40, 45 anos, assegurou o mandatário pouco depois de que se conhecerá o retiro de Kennedy, sabedor de que o perfil que escolherá agora poderia determinar o devenir de la política e estadunidense durante décadas, explotando o caráter vitalício do puesto e ao alto tribunal. La sala está formada por 9 jueces, de los que 5 são derechistas Kennedy's moderado, pero entra em este grupo Y 4 progressistas, o novo magistrado ou magistrada deverá ser selecionado por el presidente e Y aprovado por maioria absoluta em o Senado, com leve domínio republicano. Esta mantém um tinte conservador em meio a uma menor medida desde 1972, quando Richard Nixon, 1969 a 1974, nominou a seu terceiro juez Y um freno à revolução social que havia cobrado força em La Corte com falo sobre sindicatos Y discriminação racial. Pero é o giro assim é o conservadorismo que prepara Trump no encontrar precedentes em las últimas décadas Y constituiria la sala mais conservadora que está desde los anos 1920, explicou a F. Robert Shapiro, politólogo de la Universidade Columbia. Aspectos como o direito ao aborto, direitos de las minorias Y, medidas migratórias ou aquelos relativos a las armas são los hábitos que mais preocupam ao progressismo estadunidense por la incidência que pudiera tener em elos una corte mais derechista. Aunque com matices diferentes Y procedencias distantes, todos los candidatos que copan los titulares estos últimos dias tienen aspectos comunes, um perfil claramente conservador, contrários ao direito ao aborto e Y defensores de la segunda emenda la que garantiza el direito a la posição Y porte de armas, que en más suena para formar parte do selecto grupo de magistrados es Brett Kavanaugh, que en sus 53 anos es juez del Tribunal de Apelaciones del Circuito del Distrito de Columbia en la capital. Nascido em o estado de Maryland, em a área de Washington, es conocedor de las más altas esferas de la política, pero no ha conseguido convencer a toda la bancada republicana, donde voces prominentes han augurado que decepcionaria a los conservadores más acérrimos. É o segundo que mais eco mediático ha logrado is Raymond Kefled, juez do Tribunal de Apelações Federal do Sexto Circuito, em Cincinnati. Kefled cumpre com uno de los aspectos mais valorados por Trump, la concepción originalista de su cargo, es decir, que interpreta la constitución tal Y como era compreendida em ao momento em que foi redactada inicialmente, afinal do siglo XVI, entre los finalistas recogidos por los medios estadounidenses solo rei una mujer, M. Cane Barré, una magistrada de outra corte de apelaciones federal que es conocida por sus posiciones ultracatólicas. A su favor ruegan sus 46 anos que la convierten en la más joven de los favoritos, Y la repulsa que genera en la oposición por su conservadurismo. Sus posiciones férreas contra el aborto también ayudan a ojos del magnate. El elegido será el segundo juez nombrado por Trump después del conservador Neil Gorsuch, que sustituyó en 2017 al falecido Antonin Scalia.
Então se apareceu entre os nombres mais destacados outro juiz de apelações federal, Thomas Hardiman, quem com 52 anos, também se cuela em la selecta lista para substituir a Kennedy graças ao parecido de seu perfil com el del próprio Gorsuch. Uma curiosidade de sua candidatura é que trabalhou como taxista durante um tempo para pagar seus estudos em las universidades de Notre Dame, Indiana, Georgetown, Washington. Trump ha dado a la eleição del magistrado um tinté de show televisivo, é o mesmo que ha marcado sua presidência hasta la fecha, um espectáculo que, salvo surpresa, tendrá seu desenlace durante la noite de este lunes, segundo confirmou este sábado la Casa Blanca. De PCF Post Trump elige manana um juez do Tribunal Supremo a perder first on 24 horas. Mas NOTSEASANMSN, Trump promete se eleccionará um gran candidato à la Corte Suprema, fuente. Usa Tishuday, has clique para ver o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SGUINT Trump, The Era of Global Freeloading is over. President Trump says the era of global freeloading is over. Estou de Halligor sem Fargo, North Dakota, that his tariff extend of if China, the European Union and Canada is armed at fixing his predecessors disastrous trade deals, June 28, USA today. Meet the people who brought you. They talk, they flirt, they pick up their baggage together after the flight. Usa Tishuday for the first time since Sanders visit, the red ring opens amid protests demonstrators waited outside of the red ring in Lexington, VA, on the day of its reopening, weeks after Sarah Huckabee Sanders was asked to leave. USA Today 1 cancel R0-200-203-CONFIGURACION disactivado HDHQSD low Trump talks Supreme Court nominee, supports ICE. Trump talks Supreme Court nominee, supports ICE. USA Today Virmas videos compartir compartir TWITTAR compartir choreo QUE acute mirar proximamente Trump. The era of global freeloading is over. USA Today 143 meet the people who brought you. 1:02 Young Gar reunited with Mon after border separation USA Tishuday 0:58 flames engulf families cabin as wildfires spread USA Tishuday 0:46 Trump talks Supreme Court nominee supports ICE USA Tishuday 2:03 fitness model attempt 50 Ironmans in 50 days USA Tishuday 1:36 Trump tweets July 4th video message USA Tishuday 1:43 boys trapped in Thailand in good spirits comforted by rescuers USA Tishuday 0:56 Thailand soccer team might have to swim for their lives USA Tishuday 0:36 woman climbs Statue of Liberty base after ICE protest USA Tishuday 0:23 Houston cancels July 4th fest after flooding USA Tishuday Dei 1:45 SIGOINT 50 sucessos destacados desde que Trump foi elegido presidente fuente 24 de julho UOST.